Oi, gente! Hoje eu vim mostrar pra vocês como eu colo e como eu pinto as unhas postiças. Elas estão bem grandinhas, mas é o tamanho que eu gosto. Então, se você quiser menor, é só cortar, lixar, que fica muito bom também. Então é isso, confere aí. Ah, e antes que eu me esqueça, se inscreve no canal se você não é inscrito ainda. Dá um like se você gostou desse vídeo, comenta lá o que que você achou, se você também faz assim. Comenta se você gosta desse tipo de vídeo, que vídeos vocês querem que eu faça pra vocês. Compartilha lá com seus amigos e confere aí. Aquele